O treinamento nesta terça-feira à tarde aconteceu no estádio Vitorino Gonçalves Dias, o VGD. O jogo, a estreia na Série B, será no estádio do Café, também na cidade, contra o Boa Esporte de Varginha, time mineiro, no dia 14, às 16h30 da tarde. Os reforços foram apresentados hoje e ficarão à disposição do técnico Marquinhos para essa partida tão importante. Dos 6 reforços, o mais conhecido que chega aqui com responsabilidade enorme, vestir a camisa 10, é o Dagoberto. Dagoberto, expectativa de chegar no Londrina, um time que você conhece muito bem, saiu daqui, né, para o futebol que você desempenhou em tantos times aí de qualidade, até na seleção brasileira. Verdade, muito feliz, acho que é uma responsabilidade muito boa, eu gosto disso e estou muito, muito motivado para reescrever minha história novamente. E chegando agora juntamente com os companheiros, um grupo muito bom, muito forte, um time que vem lutando já para conseguir esse acesso e é esse o nosso foco principal. Como é que surgiu essa oportunidade, a conversa, enfim? Não, foi rapidão, o Sérgio me ligou, sentamos, tomamos um café e fechamos, foi bem simples e fico muito grato também por isso, que eu possa retribuir dentro de campo agora e esse é o meu maior desejo, juntamente com essa equipe que futebol é coletivo, cada um fazendo a sua função e trabalhando em prol de um objetivo. A expectativa é de o acesso à Série A do Campeonato Brasileiro, você sabe disso, o time é muito bom, de qualidade, você chega para ser a cereja do bolo também, quem sabe? Esse é o principal foco e objetivo traçado e é isso que nós vamos a cada jogo. O brasileiro é longo, você ganha ele com regularidade, ganha ele com inteligência e que nós possamos ter isso. Acho que o elenco é forte, o elenco é bom. Marquinhos é um cara fenômeno. Gosto muito do profissional e da pessoa e tem muita qualidade, está crescendo a cada ano. Então, que nós possamos juntos, cada um fazendo a sua parte e o foco é isso, é subir e vamos fazer de tudo para que isso se concretize em novembro. Você não joga desde novembro, como é que você chega para o Londrina? Chego bem, parte física tô bem, treinar agora essa semana, a próxima, e tomara que jogue alguns minutinhos já na estreia também, e esse é o foco. O ritmo você ganha jogando, e vou estar treinando aí, buscando a cada dia adquirir isso novamente, e vamos com tudo, esse é o foco. Você se sente assim voltando para casa, vestindo essa camisa, um time que é da cidade, uma cidade que acolheu você, e queria que você falasse do Ticão também, né, que é um cara que é excepcional. Ah, eu me sinto muito feliz, cara, eu me sinto muito feliz em estar depois de 20 anos, eu cheguei aqui com 14, sabe, e depois de 20 anos você está novamente voltando aqui, é uma sensação muito gostosa. Cara, o Ticão, estava falando dele hoje, foi um expoente, foi um cara que me ajudou muito, um cara que me mostrou muito, me pegava no meu pé, que me ajudava e que Deus o tenha ele. Mas foi um marco muito grande na minha vida e sou muito grato a tudo que ele fez e foi uma pessoa muito importante, não só para mim também, como vários jovens, Jadson, Fernandinho, Cleberson, todo mundo passou naquela época lá e foi um cara fantástico. Boa sorte para você e deixa um recado para o torcedor que está assistindo você, escutando você aqui também. Agradeço e que possamos juntos. Precisamos do torcedor, necessitamos do torcedor. É muito bom ver um estádio cheio e a galera lá vibrando. Precisamos disso, acho que com paz, com alegria no coração. E que eles possam nos ajudar e que dentro de campo vocês vão ver uma equipe focada em prol de um objetivo. Expectativa muito boa, né? Defender essa camisa tão pesada. Eu que joguei no Paraná, sei que é difícil enfrentar a equipe do Londrina e hoje estou muito feliz de estar defendendo essa camisa e espero corresponder à altura dentro de campo. Você começou no Atlético Mineiro, né? Como é que foi essa trajetória sua até aqui? Passou por times importantes como o Palmeiras também? Isso, eu comecei no Atlético Mineiro, né? Joguei por 2 anos e meio, fui vendido para a Ucrânia, né? Fiquei lá no Dinamo de Kiev durante 4 anos. E tive a oportunidade de voltar para Curitiba, né? Voltando para o Brasil e fui comprado pelo Palmeiras, né?
E do Palmeiras eu fui emprestado para o Internacional e o ano passado eu estava no Figueirense. E hoje eu estou tendo a oportunidade de vestir a camisa do Londrina. Seu passe é do Palmeiras ainda? Meu passe é do Palmeiras ainda. Vem por empréstimo até o final do campeonato? Vem até o final do campeonato, né? Mas espero fazer história com essa camisa, né? Conquistar um acesso, né? E quem sabe eu possa prorrogar mais o meu contrato aqui. O Zé Rafael saiu do Coritiba e saiu pescando tubarão. O Negueba também fez aquela comemoração que você copiou, né? E aí? Ah, é verdade. O Zé Rafael também, né? E teve uma boa passagem aqui, né? O Negueba também, busquei informação também, teve uma boa passagem aqui. Foi jogadores que fizeram a comemoração contra o Londrina, né? Eu também fiz num jogo da semifinal, né? Eu sei que era uma forma da gente pilhar nosso time, né? A gente tinha perdido o primeiro jogo de 1-0, então se a gente não pilhasse nossos jogadores no vestiário, a gente talvez não conseguia essa classificação, né? Foi uma forma da gente comemorar, né? Hoje eu estou defendendo a camisa do Londrina, espero e acredito que eu fazendo gol eu vou estar comemorando da mesma forma também, porque eu vou estar defendendo essa camisa. Mas o gol do acesso está tudo certo. Nota tudo certo. Aí a desconfiança que eu tinha na torcida por ter feito essa comemoração, eu creio que vai ser esquecida. Os outros reforços apresentados foram o volante Matheus Olavo, que veio do Foz do Iguaçu, o atacante Lucas Brasil, também vindo do time da Fronteira do Estado, Patrick Vieira, que passou por aqui no ano passado e retorna, e o Wagner, goleiro, que pertence ao Palmeiras, mas estava no Guarani. A torcida aprovou os novos contratados, principalmente o Dagoberto, né? Que fez o maior sucesso não só com os marmanjos, mas também com os pequenininhos. A presença da torcida foi maciça aqui no VGD para a apresentação do Dagoberto e dos reforços. Esse casal trouxe a filha apenas quantos dias? Apenas 16 dias. 16 dias uniformizada, torcendo para o Londrina e aplaudindo os reforços, né? Com certeza. Desde pequenininho a gente está ensinando a torcer pelo nosso tubarão. Torcer para o time da capital, não, de São Paulo. Vamos torcer para o nosso tubarão. Desde pequenininha a gente já está ensinando ela a torcer para o nosso tubarão. Você ficou feliz aí com o que viu? Tô louco. Muito feliz. Dagoberto ainda, muita lenha para queimar. Reforços aí de peso. Jogadores que jogaram em grandes equipes de São Paulo aí, cenário nacional. Vindo reforçar nosso tubarão rumo à Série A. Para subir. Com certeza, a expectativa é grande para que o time suba. O Marcos, a Ana e até a Maria Eduarda estão ansiosos para a estreia do Leque agora no Campeonato Brasileiro, que acontece no sábado contra o Boa Esporte no Estádio do Café, jogo às 16h30.